foi considerada uma expressão muito enigmática, a expressão servidão voluntária. Por quê? Porque a servidão é alguma coisa a qual você é submetido contra a sua vontade. Então, como é possível uma servidão voluntária? E é esse enigma que um jovem francês do século XVI resolveu enfrentar. Ele se chama La Boétie. E ele escreveu um texto, é um panfleto, que ficou conhecido como O Discurso da Servidão Voluntária. Bom, qual é a originalidade do La Boétie? Na tradição do pensamento político e da filosofia política, o tratamento da tirania sempre foi uma coisa constante. Todos os pensadores dedicaram, se não um livro, um ensaio, um parágrafo, para falar sobre a tirania. E eles sempre focalizaram a tirania a partir da figura do tirano. Então, o tirano é descrito como um homem cheio de vícios, corrupto, mau, dominador, opressor, enfim, uma péssima pessoa. O La Boétie mudou o foco da questão. Em vez de ir ao tirano, ele foi aos tiranizados. E ele perguntou, mas por que os tiranizados aceitam o tirano? E a resposta clássica que sempre se deu foi, bom, o tirano tem as fortalezas, tem as armas, tem os exércitos, tem o conjunto das leis e dos juízes na sua mão, ou seja, ele domina toda a sociedade e você não tem outro jeito senão, por medo ou por complacência, se submeter a ele. E aí o La Boétie diz, bom, se nós olharmos o tirano, nós vamos ver que ele é um homem como qualquer outro. Dois olhos, dois ouvidos, uma boca, duas mãos, dois pés. Como explicar que ele tenha milhões de olhos nos vigiando? Que ele tenha milhões de orelhas nos espionando? Como explicar que ele tenha milhões de mãos que nos esganam? Milhões de pés que nos pisoteiam? De onde veio esse corpo fantástico do tirano? E ele diz, mas fomos nós que demos para ele. Nós demos para ele os nossos olhos, os nossos ouvidos, as nossas mãos, as nossas bocas, os nossos pés, os nossos filhos, a nossa alma. Nós entregamos a nossa honra para que ele nos dominasse e fizesse de nós o que quisesse. É por isso que a nossa servidão é voluntária. Mas a questão é, por que nós fazemos isso? E a resposta do La Boétie é terrível. Ele diz, porque nós todos somos tiranetes. Cada um de nós, no lugar que está, quer submeter, dominar e controlar o que está abaixo dele. E, portanto, a sociedade inteira é tirânica. A tirania não é um acontecimento que depende do mau caratismo do tirano. Ela depende de uma sociedade que está construída tiranicamente, pelo desejo de dominar o outro. E, portanto, a servidão voluntária tem como causa nós mesmos. E diz o La Boétie, porque nós não desejamos a liberdade. É claro que você pode perguntar, bom, mas essa análise ela é válida para os dias de hoje? Afinal, nós não temos mais os reis absolutos. Eu digo para você, ao fenômeno do totalitarismo, à esquerda e à direita, ao fenômeno do autoritarismo nas sociedades supostamente democráticas. E, portanto, a questão colocada pelo La Boétie é muito atual. Porque a pergunta é, por que é que nós nos submetemos a poderes autoritários? Por que que uma sociedade pode ter uma fração da sua população desejosa de autoritarismo, que quer ordem, segurança, militares e polícia, em vez de democracia e liberdade? Por quê? É porque o autoritarismo, exatamente como a servidão voluntária, está interiorizado. E cada um acha que tem o poder e a autoridade para oprimir ou o que está abaixo dele, ou excluir os demais. Então, se nós quisermos compreender o modo de funcionamento do autoritarismo como alguma coisa que está interiorizada nos corações e nas mentes das pessoas, eu penso que a análise do La Boétie é a mais perfeita.